A Comissão de Finanças e Tributação da Assembleia Legislativa aprovou na manhã desta quarta-feira, 17 de maio, um projeto de lei que institui o Código de Defesa do Empreendedor do Estado. A proposta é de autoria do ex-deputado estadual Bruno Souza e teve relatoria do deputado Lucas Neves, do Podemos. Uma das ideias da proposta é valorizar as pessoas que empreendem aqui no Estado. É importante a gente valorizar o empreendedor, valorizar a boa-fé, buscar a desburocratização da relação entre o agente público e quem está gerando emprego e renda no Estado, facilitar, de certa forma, a vida das pessoas que querem empreender. Então é um projeto que traz uma série de diretrizes que buscam essencialmente isso, melhorar essa relação, valorizar a boa-fé, desburocratizar, promover agilidade para que dessa forma a gente possa fomentar a abertura de empreendimentos e também, de uma certa forma, valorizar essas pessoas que são tão importantes para o funcionamento da economia. Agora o projeto deve ser analisado pela Comissão de Economia, Ciência, Tecnologia, Minas e Energia antes de ser votado pelos parlamentares em plenário.